Pode? Olha onde a gente tá aqui, ó. Acho que eu tô com a camisa preta, né, mano? SBT. Sistema Brasileiro de Televisão. SBT, Sistema Brasileiro de Televisão. Sabia, Ju? Que SBT é o Sistema Brasileiro. Essa fera não, né? Essa fera aqui não pode. Essa fera é do concorrente. Dublado, não precisa. Cadê o produtor? É reto? Ouve aqui. A gente tá aqui pra gravar um programa do Raul Gil. Olha lá, mostra ali, ó, no cantinho. O William já é quase pronto. Programa do Raul Gil. Fazer um bumerangue. E a gente vai... vai gravar, vai dublar. Adoro. Tipo aquelas tomadas de televisão, sabe? Eu não tô nem de cantar não, outro que vai entrar vai cantar. Apresentar os bonitão aí, vem pra você. Esse quem é? Sou Jean, tecladista. Olha! Mauro, vocalista. Duca, baixista. E o nosso querido Mike, baterista. E Juninho. Aqui é a franquinha do... é do Ratinho, né? É do Ratinho. Chama... Gravidade Zero. Cadê? Xaropinho. Ah, não, é Xaropinho, gente. Mano, o Ratinho é muito esperto, velho. O cara tem uma franquia aqui. Ele tá dentro do SBT aqui, a parada. Mano, o SBT tem uma parada de alimentação. E o Jean, ele... o Jean não conseguiu. O Jean, você... mas ela me socorreu. Você rodou lá no... Eu rodei. Sabe por que eu rodei? Eu rodei porque é o seguinte. Tinha que ser adjetivos. Adjetivos não. Aqui no SBT é assim, ó. Você vai andando, daí você esbarra em qualquer pessoa e fala: quem é aquele cara? Aí na verdade o cara trabalha no administrativo, né? Assim, não é nada, não é ninguém. O cara... não, não é ninguém. Não, não é ninguém. Famoso, eu quero dizer. Ninguém. Eu não sou ninguém. Todos somos alguém perante o Senhor Jesus. Amém. A gente viu o Marquito. A gente viu o Marquito, gente. O Marquito, ele é daquele jeito mesmo. Pronto, missão cumprida aqui no programa do seu Raul Gil, Oficina G3. Acabou, indo pra casa, estamos levando de recordação do seu Raul Gil.